Eu sou a Laia, sou acupunturista, doula e tenho mestrado em filosofia. E quero falar um pouco para vocês hoje sobre a origem da acupuntura. Não se pode falar de acupuntura sem falar de taoísmo, sem falar dos fundamentos filosóficos que embasam toda a teoria que leva a uma prática extremamente profunda que age de forma integral em todo o corpo, mente e emoções de uma pessoa. Tem surgido no Ocidente algumas apropriações da acupuntura, a meu ver, que destacam a acupuntura de seu contexto original e criam verdadeiras aberrações. Não no sentido de que sejam ruins em si as técnicas, eu não posso falar de técnicas que eu não conheço, mas eu posso dizer que aquilo não é acupuntura. A fisioterapia tem usado uma técnica chamada dry needling, que eu sei que ela ajuda a dissolver nódulos nas fáscias musculares, pode ser super benéfica, não acho que seja ruim. Já desse eu vi uma propaganda de uma tal acupuntura sem agulhas. Eu achei um tanto absurdo. Não porque a acupuntura necessite de usar agulhas, na verdade, a medicina chinesa tem diversas outras técnicas que não precisam de agulhas. A acupuntura é só uma das técnicas que é a mais usada, mas existem outras, como a ventosa, a auriculoterapia, a mocha bustão, o gua sha, a massagem tuiná, a fitoterapia, a dietoterapia. Enfim, essa era uma técnica moderna, inventada recentemente, que você, supostamente, através do poder da sugestão verbal, você cria um estado de sugestão na pessoa tocando certos pontos e isso vai livrar ela de todos os traumas e problemas. Eu acho um pouco too much isso, mas é porque eu vim gravar esse vídeo, porque muita coisa tem surgido usando o nome de acupuntura e não é acupuntura. Inclusive dentro da tal acupuntura médica ocidental, muitos cursos de acupuntura direcionado para médicos, isso é, só quem tem CRM pode fazer, eles separam a acupuntura da medicina chinesa tradicional. O que é bizarro, porque é como se você tirasse a base original de toda a teoria que originou a prática, né? E quem me acompanha sabe que eu não sou contra a ciência, pelo contrário, eu acho que a gente procurar evidências científicas, os estudos mais atualizados, mais recentes, é importantíssimo para a gente ter ciências das nossas escolhas, né, consciência das nossas escolhas. Mas quando a gente fala de acupuntura apenas como estímulos de nervos em pontos próximos a tendões e ossos que causam reações hormonais e nevrálgicas no corpo, a gente está decepando a acupuntura. Acupuntura sem a teoria do taoísmo, sem o yin yang, sem os cinco elementos, sem a questão energética envolvida, é uma técnica de agulhas, é uma decoreba de protocolo de pontos, mas não é acupuntura. Quando a gente faz uma escolha de pontos, quando a gente atende alguém, a avaliação que fazemos da pessoa é uma avaliação energética, ela não depende de exames clínicos, então muitas vezes a pessoa me traz um exame, uma tomografia. Eu não sou médica, sei olhar por prática algumas coisas, mas não está na minha alçada, não é a minha competência e nem tenho interesse de que seja. Eu vou avaliar o pulso, eu vou avaliar a língua, eu vou avaliar o tom de voz, eu vou avaliar a pele, a postura, o cabelo, as unhas, os sinais clínicos, as dores, as emoções que estão aparecendo, tudo isso vai me ajudar a montar um quadro de como está o funcionamento energético da pessoa e que meridiano está mais ou menos afetado. Isso não contradiz uma avaliação médica de um clínico geral ou de um especialista em alguma área. Na verdade, são tratamentos complementares. Então, por exemplo, a pessoa pode me procurar com o quadro de hipotireoidismo, ela está tomando ali o hormônio é necessário, ela fez uma avaliação, ela fez um exame, ela sabe que ela está com uma hipo, ela tem uma deficiência hormonal e ela está se tratando. O meu papel é avaliar a fraqueza energética que está causando essa consequência fisiológica no corpo. E muitas vezes a acupuntura age preventivamente porque o corpo dá muitos sinais antes de a gente ter uma patologia clinicamente detectável aparecendo ali no corpo de alguém. Então, antes de você ter um desequilíbrio hormonal detectável no exame de sangue, você tem outras sintomatologias. E é muito legal que a acupuntura consegue trabalhar nisso antes, né, preventivamente. Mas ela não elimina a necessidade de um tratamento médico caso ele seja necessário. Só para deixar isso bem claro. Bom, vamos falar de taoísmo. O taoísmo ele surge com Lao Tse ou Lao Tzu,
não sei falar chinês, e disse, provavelmente isso é um pseudônimo, quer dizer, o velho sábio. Ele era, de certa forma, contemporâneo do Buda, Siddhartha Gautama. Eles são ali do século 6, entre o ano 600 e 500 e pouco. E ele surge na China, e ele traz a visão filosófica taoísta sobre a vida, sobre o mundo, sobre a realidade última das coisas. É extremamente filosófico, está alinhado com filosofias da Grécia Antiga. A obra principal dele é conhecida como Tao Te Ching ou Tao Te Ching. Eu gosto dessa tradução aqui, existem outras. E o Lao Tse vai falar do grande Tao, o Tao que é a vida universal, que é o todo, que é a unidade, que é um absoluto inefável, né? Igual encontramos no o não ser de Parmênides, ou o fogo primordial que dá origem à vida em Heráclito, igual encontramos a ideia de um bem, de um belo, de um bem absoluto em Platão, ou até mesmo posteriormente em textos do Hermetismo, né, Poimandres, Vermes Trismegistos, ali os gnósticos falando do um, do uno, do inefável, que é incognoscível, que é incompreensível. Essa ideia de uma unidade que permeia toda a existência, que permeia o universo antes da manifestação do universo, uma unidade que por ser una, ela não pode ser compreendida racionalmente, ela não pode ser percebida pela mente, porque a mente ela está inserida no mundo dual, no mundo fenomênico, no mundo da ação e dos conceitos. Também vai ser uma ideia de Lao Tse. Ele vai dizer que o tal que pode ser dito, expressado ou compreendido não é o grande tal. Mas a questão é entender que, na visão do taoísmo, existe uma unidade subjacente a toda a existência, a todos os seres, a toda a manifestação do mundo. E essa unidade, quando se manifesta pela primeira vez, é simbolizada como o Tao, que é aquele símbolo preto e branco de duas energias complementares que circulam e uma se transforma na outra à medida que se transmuta. E elas mantêm o equilíbrio da vida e do universo. Essa mesma ideia do grande Tao, ela vai encontrar ressonância no conceito de Brahman, que é o Brahma último dentro do hinduísmo também. Essa visão não analítica e essa visão de uma unidade indivisível, invisível, que somente pode ser conhecida através de uma profunda experiência da unidade dentro de nós. Então, por exemplo, quando falamos no taoísmo do Wu Wei, que é o caminho da não-ação, não quer dizer apatia ou não fazer nada, mas é deixar de fazer condicionado pelo mundo fenomênico e entrar em sintonia e harmonia com a unidade. Quando a gente está em sintonia com esse tal, a gente está seguindo o nosso caminho. Tal também quer dizer caminho. Então, a saúde, ela vem do equilíbrio das energias Yin e Yang, que são complementares e fazem o movimento da vida e do universo. Quando elas estão em equilíbrio, nós estamos em sintonia com o Tao, com a unidade em nós, e conectados com a unidade, com o fluxo da vida no universo. E, portanto, nossa vida e nossas ações são harmônicas, são equilibradas e não geram pendências nem para um lado nem para o outro, digamos assim. O budismo, talvez isso equivaleria à libertação do samsara, que é quando a gente deixa de gerar karmas positivos e negativos, porque a libertação não vem de ser bonzinho, não vem de só acumular méritos, e simplesmente age em harmonia com essa visão despersonalizada de uma luz que pode despertar em nós. Que o budismo ele trabalha com a ideia de não eu, né? Que o eu é apenas um conjunto de fatores congregados que dão a ideia de uma personalidade que está sempre se transmutando. Então a saúde não precisa vir de um viés religioso, né? Mas no, na visão da acupuntura, ela vem de uma harmonia taoísta, digamos assim. Quando alguém busca ajuda e eu avalio, eu sempre vou procurar qual energia está em desequilíbrio, se a pessoa está mais yin, se ela está mais yang, às vezes é em algum meridiano específico, mas é muito comum a gente ter esse tipo de desarmonia no corpo e o uso dos pontos de acupuntura, que vão trabalhar no corpo etérico da pessoa, no chi, no corpo energético, vão ajudar o corpo a reequilibrar e gerar efeitos físicos e emocionais por consequência. Então, ele não é de um dualismo separatista e nem panteísta no sentido de simplesmente promover a multiplicidade das coisas. Existe uma noção de uma unidade que se manifesta através de energias duais,
e depois múltiplas, mas que em essência ela é única. Muitas vezes as pessoas enxergam o símbolo do Tao como algo dualista, e isso é um erro. O Yin e Yang, ele não é bem e mal, ele não é masculino e feminino, ele não é bom ou ruim. Isso são julgamentos de valor nossos, e quando a gente atribui qualidades ou características, é só uma forma de entender a ação dessas energias no mundo. Portanto, ela é relativa e ela é dependente do que está sendo relacionado. Por exemplo, a atmosfera terrestre, ela é Yang em relação à Terra, o chão, né, a Terra-Terra mesmo. Então, a atmosfera é Yang, o chão é Yin. Mas a atmosfera em relação ao espaço, ela é Yin e o espaço é Yang. Então, tudo depende da relação que a gente constrói com a energia e como ela está se manifestando em nós. Mas esse um, ele não é uma vacuidade. Muito cuidado para quem gosta de budismo de confundir o conceito sânscrito de shunya, que é a não existência inerente, com uma vacuidade, com um nadismo. Não é niilista. É apenas a forma como a gente compreende e se relaciona com o mundo que deve ser transformada na nossa mente. Logo depois, o Lao Tse vai trabalhar com a ideia de antíteses, que, por exemplo, nós só podemos conhecer o belo quando a gente tem noção do que é o feio, né? Ou só podemos ter noção do bem quando conhecemos o mal. Também faz parte dessa experiência humana de aprender a discernir as coisas, né? O Tao, para Lao Tse, ele é a fonte do profundo silêncio e é uma fonte que nunca se esgota e é a origem de todas as plenitudes do mundo. É muito belo o texto do Tao Te Ching. Quando ele diz que o Tao, ele atua através do não agir, ele não está falando de passividade, mas do agir em conforme concordância com esse silêncio, com essa unidade e com esse repouso interior. Como se quando a gente estivesse alinhado com o fluxo da vida no universo, nossas ações são puras e corretas. Essa é a ideia. E portanto, buscando agir através da harmonia, a gente não entra em oposição com os fenômenos, mas apenas observa, compreende, aceita o que a gente precisa aceitar e através das nossas escolhas a gente tenta encontrar um fluxo livre, como uma corredeira que precisa fluir, como águas que precisam fluir e encontram obstáculos. E a gente só precisa conseguir voltar a esse fluxo de vida para que a gente corra livremente e volte ao oceano, digamos assim. Portanto, existe uma proposta de vida virtuosa e ascética dentro do taoísmo, onde os excessos são considerados desequilíbrios. As paixões perturbam o coração, a cobiça destrói a ética. O tom do texto é sempre buscando voltar a essa harmonia interior. Está muito na moda, né, esse papo de pedir para o universo, né, esse papo o segredo, deseja lhe será dado, né, vibrar na abundância e pede e você vai conseguir. E o taoísmo ele não enxerga assim, não. O cumprimento da ordem do universo, digamos assim, ele se dá através do silêncio e não de um desejo. Quando a gente deseja, a gente está desejando algo a partir do nosso ego, da nossa personalidade, da nossa visão. Muitas vezes errônea e contaminada por conceitos distorcidos da realidade da vida. Então a gente está agindo a partir de nossos desejos, de nossa cobiça, de nossos vícios. E portanto, essa ação nunca vai ser uma ação que está livre com o fluxo do Tao. O universo te retorna em harmonia quando você silencia, quando você se coloca dentro do fluxo do universo e com humildade você procura aprender com a vida, aceitar também, mas agir de forma ética e nunca simplesmente através de eu quero, eu desejo, eu mereço, eu preciso, porque isso é uma distorção de conceito, é uma visão errônea. No budismo a gente chamaria isso de um klesha, é uma ignorância. Eu procuro levar na vida essa ideia de que às vezes quando as coisas não estão fluindo muito bem, é como se elas não estivessem de acordo com as nossas verdades mais internas, com esse fluxo de vida. E talvez se não está fluindo, se está encontrando muita resistência, não seja por ali o caminho. Então, ter uma atitude não passiva e indolente, mas assim de saber observar a vida e aceitar os movimentos dela, sem brigar com esses movimentos, traz mais felicidade. Muitas vezes a gente quer muito uma coisa e a gente
tenta de tudo, se esforça, vai atrás, faz contatos, estuda, tenta passar numa prova, procura uma entrevista, investe e simplesmente não funciona. Parece que tem bloqueios. Aí é o caso de você fazer terapia e procurar se existem crenças limitantes te atrapalhando, se você está se auto-sabotando, ou se simplesmente você está colocando uma energia justa em tudo aquilo, mas não é o caminho. Não é o caminho que a vida te abriu. O taoísmo, ele não trabalha com a ideia de destino, no sentido assim, ah, você foi predestinado a isso, como se o livre-arbítrio não existisse, né? A gente realmente está construindo a nossa vida. Mas existe um fluxo de vida que reverbera para o futuro. Como quando você joga uma pedra no lago e essa pedra cria ondas. Muitas vezes você só está olhando a pedra, mas você não está observando para onde essas ondas estão indo. Talvez você até consiga reverter o movimento delas fazendo uma ação oposta. Mas algo é gerado para o futuro. É a ideia do karma, né? Você gera algo que retorna. Não como uma punição ou como um presente, mas simplesmente a vida tentando voltar ao seu equilíbrio. É um pouco dentro dessa visão que o taoísmo vai trabalhar com o livro das mutações, que é o I Ching. E é por isso que o I Ching muitas vezes ele é usado como oráculo, no sentido de prever o futuro ou conseguir respostas, mas as respostas que ele te dá são simplesmente as respostas daquilo que está no seu interior, daquilo que você mesmo gerou. Essa tradução é a que eu mais gosto, é a do Richard Wilhelm, e ela tem um prefácio escrito pelo Jung. O Jung estudou muito essas questões do inconsciente coletivo, de como o inconsciente coletivo afeta o indivíduo e de como às vezes o indivíduo parece agir impulsivamente e criar condições em sua vida impulsionado pelo inconsciente. Às vezes a pessoa nem se dá conta do que ela está fazendo, mas ela está gerando movimentos na vida, né? E a partir desses movimentos, o livro das mutações vai tentar avaliar e entender esses movimentos que vão surgindo. E quando você consegue compreender eles, você tem uma noção do seu caminho, do seu Tao. O I Ching, ele trabalha muito com essas ideias do Yin e do Yang, as linhas. Eu vou mostrar aqui para vocês. São 64 hexagramas. Hexagramas são linhas. Deixa eu dar um exemplo aqui. São linhas assim. Cada linha, a linha inteira representa o Yang. Ele é forte, ele é ativo, ele é movimento. A linha quebradinha é o Yin, que ele é aberto, receptivo, criativo. E essas linhas, elas vão indicar simplesmente como o universo está se comportando, né? Então, o I Ching, ou I Ching, ele vai trabalhar dentro da ideia taoísta de perceber o movimento da vida e de como isso está atuando individualmente em você. E toda a linguagem dele, às vezes até um pouco difícil de ler, ele vai se basear nos elementos da natureza e no Yin e no Yang. Então ele vai falar do que está acima, do que está abaixo, do criativo e do receptivo, do fogo e da água. E entender um pouco o taoísmo facilita a gente entender o I Ching. O I Ching, ele foi inclusive muito estudado por Confúcio. Confúcio é contemporâneo de Lao Tse também. São obras muito importantes para a sabedoria chinesa. E a acupuntura, ela vem associada com toda essa sabedoria, né? Ela não é dissociada disso. Então, eu tenho me dedicado a estudar mais o I Ching. Eu sei jogar ele. Tem um outro vídeo aqui no YouTube que eu explico como se faz esse jogo, que não precisa ser encarado como algo sobrenatural, não é uma resposta esotérica, não tem uma entidade te respondendo. Talvez você até possa ou queira interpretar assim, depende muito da sua crença. Mas a gente pode avaliar simplesmente por uma questão psicológica, de subconsciente ou do inconsciente coletivo, entender esses movimentos da vida e, através do jogo das moedas, no caso eu uso as moedas, eu acho mais simples para jogar, mais bem efetivo. Através do jogo das moedas, a gente coloca a nossa energia em movimento, a gente acessa o nosso subconsciente e o I Ching te ajuda a trazer isso à superfície. E aí, através da linguagem, do texto escrito e dos símbolos, as respostas vão se tornando mais claras para nós. Então, o I Ching, ele vai trabalhar com questões que você já tem
que você está cozinhando aí em banho-maria no seu interior, às vezes alguma grande dúvida que você está, e que a resposta está em você, mas o seu consciente, o seu racional não está conseguindo acessar. O Jung se aprofundou muito nessa questão através da análise dos sonhos e dos símbolos, e o I Ching é uma dessas ferramentas, né, de trazer o inconsciente para a superfície, para o consciente, porque a gente consegue, né, lidar com aquilo. Então, quando a gente joga o I Ching, geralmente são perguntas cruciais da vida, são questões que estão aqui no coração há algum tempo e que você não está conseguindo acessar uma resposta. E às vezes a resposta do I Ching vai só indicar um caminho, ou ela vai ser bem clara, do tipo faça ou não faça, vai dar certo, não vai dar certo. O I Ching, ele é chamado de livro das mutações justamente porque ele trabalha com essa ideia da vida em fluxo, né? De continuidade. Como quando Heráclito diz que a gente nunca pisa no mesmo rio 2 vezes, porque as águas do rio estão fluindo. Essa ideia também é fundamental, é um dos conceitos básicos do ensinamento budista, a ideia da impermanência. E que, portanto, não faz sentido a gente se apegar às coisas, porque você nunca vai ter a mesma experiência 2 vezes, você nunca será o mesmo ao longo do tempo, né? Nós estamos em constante transformação. O I Ching, ele vai trabalhar bastante com essa ideia. Ele é um livro milenar, ele é um dos livros mais importantes da humanidade, ele tem pelo menos 3 mil anos. Ele não é apenas um oráculo, ele também é estudado como uma ferramenta para entender a causalidade da vida, mas ele pode ser usado de forma oracular, justamente porque ele também se aplica ao indivíduo. Um dos motivos que Jung gostava muito dessa obra, porque ela contribui para o conceito de convergência, de sincronicidade da vida, que o Jung desenvolve tão bem. Ele diz no prefácio, por exemplo, que quando você joga um jogo do I Ching, tendo uma pergunta em mente, conectado com a energia dessa pergunta e tentando acessar ela do seu inconsciente, a resposta, dentro um dos 64 hexagramas que pode sair, ela vai estar em convergência, em sincronicidade com o que você precisa compreender. Então, o I Ching é uma ferramenta fantástica de autoconhecimento, mas nem sempre ele vai te dizer o que você quer. E ele tem que ser jogado com muita seriedade, né? Eu mesma, quando jogo, eu lavo as moedas em água corrente, eu energizo as mãos, né? Quem trabalha com cura, com reiki, esse tipo de prática, a gente sabe que existe uma energia sutil que está atuando. E essa energia, ela é criada também através da nossa mente, do nosso pensamento, né? A gente cria, na teosofia, a gente chama de formas pensamento. As coisas ficam no ar, digamos assim. Eu tenho muito cuidado, por exemplo, quando eu jogo para alguma pessoa, em eu não influenciar com a minha energia pessoal a resposta. Eu me conecto com a energia da pessoa e tento captar dela aquilo que está oculto, aquilo que está escondido no inconsciente e o que está ali, etericamente ou astralmente, em formas pensamento, e são só respostas que estão esperando para ser acessadas. E é justamente pela resposta estar em sincronicidade com o seu momento, sua pergunta, que não se recomenda que você faça a mesma pergunta pelo menos no período de 1 mês, procurando outra resposta. Você tem que se contentar com a resposta que você obteve, porque foi aquele momento aquilo que precisou surgir para entrar no seu consciente. A linguagem dele é engraçada, porque às vezes ele é muito claro e às vezes é muito obscuro, né? Porque parte dessa linguagem chinesa de interpretar o mundo. Mas às vezes a gente faz perguntas que a resposta é surpreendente. Por exemplo, você está com um problema com algum parente, alguém da sua família, e você não sabe como resolver, e você tem uma questão ali, e aí a resposta sai falando sobre pessoas que moram numa mesma casa e se é favorável ou não fazer alguma coisa a respeito. Às vezes você pergunta se. Porque as perguntas são sempre com resposta sim ou não, tá? Às vezes você pergunta se é adequado que você faça uma viagem porque você vai investir em uma passagem de avião, sei lá, internacional, você vai para um lugar e se inscrever em algum curso, e se é bom fazer essa viagem. E aí o I Ching vai responder: não é favorável atravessar a grande água. Não faça essa empreitada. Então, às vezes ele é bem claro, às vezes não. Mas é sempre uma ferramenta fantástica de autoconhecimento. Eu gosto de observar que não é uma resposta que vem do além, não é alguém te dizendo nada, é simplesmente você colocando em palavras a sua própria resposta interior. Só que aí o seu consciente às vezes vai querer brigar com ela para entender ou aceitar ou não.
E aí, mas as moedas estão jogadas, o movimento está feito e a onda da vida está fluindo. Essa ideia de entender que a vida é um fluxo também ajuda a gente a ter um pouco menos essa coisa muito ocidental de querer controlar tudo, né? Que todas as coisas estão no nosso controle, não estão. A gente só pode tentar fazer o melhor que a gente tem com as ferramentas que a gente tem de ação, tentar surfar nesse fluxo de vida e tentar entender onde que a gente está inserido. Muitas vezes, após ler uma resposta do I Ching, ela não vem logo para nós e a gente precisa de um tempo para refletir e cozinhar ela aqui no nosso interior, às vezes dormir, ter algum sonho, mas tudo isso vai nos ajudando a ter mais clareza nas nossas escolhas de vida e no fluxo que a gente está gerando e no nosso caminho, nosso tal, o nosso não agir agindo, né? Ou agir não agindo, enfim. Eu abri o vídeo pensando em falar sobre Yin Yang, acabei falando mais sobre o Tao Te Ching e o I Ching, mas é isso, resolvi respeitar o fluxo aqui da minha consciência. Queria dizer para vocês que aqui em São José dos Campos eu estou dando consultas com o I Ching, né? Como acupunturista e estudiosa do assunto, eu me sinto muito tranquila para fazer isso para os outros. Estou acostumada, né? A lidar com as energias alheias, a gente tem algumas técnicas para interferir ou não nisso. Se você quiser se consultar com o I Ching, se quiser consultar comigo, é só me procurar aqui em São José dos Campos e a gente pode marcar uma consulta. E se você quiser acupuntura também para cuidar do corpo físico e energético, estamos aqui para isso também. Eu te peço que você se inscreva no canal e curta o vídeo caso você tenha gostado e ative o sininho de notificações para o YouTube continuar te avisando sempre que tiver um vídeo novo. Espero que você tenha gostado do vídeo e isso tenha tirado algumas dúvidas sobre o taoísmo, sobre a acupuntura e sobre o I Ching. Então, só para pegar um gancho com como eu comecei o vídeo, se a acupuntura que você busca ou a prática de agulhamento que você está usando não contempla aspectos sobre o Tao, sobre o Yin Yang e sobre os fluxos da energia no universo, relacionando isso com o ativo e o receptivo, o quente e o frio, dentro e fora, para cima e para baixo, a tonificação e a sedação, se a acupuntura que você faz não tem nada a ver com isso, não tem nada a ver com cinco elementos, então você não está fazendo acupuntura. São agulhas em pontos de gatilho e nada mais que isso. Eu acho que a acupuntura, por ser tão milenar, por ser tão profunda e ter tanto material de estudo, ela merece mais do que isso. Um abraço, até o próximo vídeo.